Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pandia Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Papo Luia 2. E galera, antes de começar, novamente, muito obrigado pelo apoio de vocês. Nessa série tem sido insano. É um jogo já antigo, mas muitos de vocês gostam e bem nostálgico, eu concordo com vocês. Muitos disseram isso nos comentários. E galera, então, muito obrigado mesmo ao apoio de vocês. E é isso aí, sem mais enrolação, vamos nessa? Vamos começar! Pra quem não assistiu o vídeo passado, nós fizemos duas fases nesse vídeo, vamos fazer mais duas, ou talvez três, não sei. Mas a gente já tem aqui o nosso save, Pandinha, vamos continuar. E olha só, a gente tá aqui no mundo 3, eu acho que vou fazer o 5 e o 7, cadê o 6? Talvez venha aqui assim, ah, sei lá, galera, vamos lá. Sem mais enrolação. E o que eu li, galera, é que cada personagem tem sua habilidade. E vocês me disseram isso e eu achei muito bacana. Por exemplo, esse aqui tem uma espátula. Esse daqui tem outra espátula, essa daqui tem os bonequinhos e o gordinho, ele quebra tudo, galera. Então hoje a gente vai jogar com o gordinho porque eu quero ver as habilidades do gordinho, né? Então bora lá. Agora, eu não lembro os comandos do jogo. Isso vai ser um problema. Eu esqueci, galera. Tá, pra baixo... Ah! Meu Deus, eu não sei jogar. O que que ele faz com esse pra baixo? Ah, nice! Entendi. Beleza, então vamos lá. Por exemplo, se ele vem aqui, ele abre os bagulho ali. Oh, gostei, galera. E ele deve quebrar coisas também. Com esse peso super pesado. Tá, com espaço a gente joga esses negócios que explodem. Beleza, galera. Já familiarizei com os comandos. Vamos subir. Ele sobe por trás. Ok. Sai! Ai! Ai, meu Deus! Eu não... Que absurdo! Tô muito ruim, galera! Meu Deus! Parece que eu nem joguei esses dias. Ok. Tá, o que a gente pode fazer aqui? Não tem nada. Será que se a gente... Aqui não dá pra fazer nada. Aqui dá. Não, beleza. Então a gente tem que subir ali. Nossa, eu sinto só essa precisão. Ah, ele não precisa saltar em cima não, galera. Nice. Ok, eu acho que ele não sobe aqui. Provavelmente. Porque ele é pesadão, pesadão. Ai, ai, ai. O negócio... Ai, ai, ai. Tá. Oh, eu quero que você joga no bicho, não pra cima. Mas ok. Será que ele faz alguma coisa aqui? Toma, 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 toma. Beleza, vem cá. Ai, galera, uma coisa que eu quero falar pra vocês. Quando a gente terminar esse jogo aqui, a gente meio que zerar o jogo, eu vou trazer o 3. Eu não trouxe o 1, pessoal, porque os gráficos do 1 é meio ruim. Eu tenho certeza que vocês iriam reclamar. Então, eu decidi não trazer o 1. Mas eu vou trazer o 3, muita gente tava pedindo pra me trazer. E eu vou trazer, ok? Tá, deixa eu dar uma olhada pra cá. O que tem aqui? Moedas. Moedas. Uhul! Caraca, ele escorregou no bambu, galera. ok. Ninguém pensou besteira, né? Eu, porque eu espero que não. Ô, gordo, sobe ali. Beleza, pegamos um coraçãozinho. Agora vamos descer as escadas. Desce por aqui. Nice, galera. Tranquilo, esse jogo é bem facinho. É bem viciante também. Eu não sei o que eu ia falar, por isso que eu falei viciante, que eu perdi o foco. Oh, não tô conseguindo acertar na mira. Toma! Aqui, galera, esse aqui que eu queria mostrar pra vocês. Ele quebra esses bagulho. Ué, mas se eu tava em cima da cabeça dele, o correto seria eu dar dano nele, né? Ah, jogo, obrigado. E essas cordas aqui? Tá, tem coisa pra cá, antes da gente ir pra ali. E ele tem uns itens colecionáveis que eu não peguei. Ai, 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 ai. Olha, ele tem um capacete. Eu acho que a gente vai poder pegar esse capacete, né? Meu Deus. Acho que eu posso pular nele, né? Ah, tá de sacanagem, mano. Eu não consigo. Ah, já sei. Vem cá. Eu vou morrer, galera. Eu morri! Como assim eu morri? Eu morri. Ok, eu morri. Sai, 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 sai daqui. Sai daqui. Eu sei que você é uma delícia, mas eu não te quero agora. Não te quero mais. Não te quero mais. Vem cá, vem cá. Chega mais. Ó. Ai, mas eu não consigo. É muito... Eu não consigo. Ele é gordo, ele não... Ai, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Desce, desce, desce. Caraca. Ele é gordo, galera. Ele não vai ali, não. Então é outro personagem. Mas é estranho, porque, tipo... Deve ter um jeito de você pular, galera, com precisão. Não sei. Checkpoint, socorro, os tomates assassinos. Será que eu tinha que fazer isso mesmo? Vou matar tudo. Ai, eu ainda não aprendi esse negócio dele. Tá. Ó, bichinho. Sai pra lá. Ui!
Como assim, ó? Acertei o... Oh, que legal, ó. Puf, nossa. Esse bicho ali... Eu acho que eu tenho que matar ele, né? Deixa eu ver. Sai daqui. Acho que eu não tô te vendo, né, safadinho? Ah, ok. É colecionável. Eu sou burra, galera. Desculpa. A pessoa aqui não tem inteligência. Eu sou burra. Desculpa, sério. Ai, gordão, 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 gordão. Toma essa. Vai. Aê, boa, boa. Vamos descer aqui. Ai, desce, meu filho. Ó, tem um coração aqui. Ui. Vai, mata, mata, mata tudo. Ó, outro ali, galera. Como é que eu vou matar ele? Pera aí, tem coisa pra cá. Ah, beleza. Ok, já pegamos mais um. Faltam só mais dois. Ah, acho que não era pra cá. Tá. Deve ter algum secreto pra cá, sei lá. Deixa eu ver essa escada aqui. Ah, essa escada de onde eu vim, né? De onde vem? De... Ai, esse pequenininho de... Que susto, galera. Bicho, eita. Olha, que precisão. Uma gavilha de precisão. Isso é verde, isso é verde, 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 verde. Aqui não dá pra fazer nada? Não, não dá, não. Ai! Socorro! O hambúrguer quer me comer, o hambúrguer quer me comer. É uma coisa assim meio estranha, né? Mas tudo bem. Toma. Aê, boa. Pegar umas moedinhas aqui, né? Pra formar o dinheirinho. Vou deixar uma pra trás só pra dizer que eu não sou rapa tudo, né? Mais checkpoint? Ok. Sai pra lá, bicho. Oh, já matei. Eu quero mais capacete. Ai, socorro. Toma. Na sua cara, sei lá. Eu sei que eu tinha que usar ele pra pegar as moedas, galera. Eu sei. Eu sou meio tapada, mas... Toma, toma, toma. Precisão. Toma. Calma aí, eu não tô acertando. Acertei. Boa, galera. Vou matar os passarinhos. O jogo não era de... Eu acho que tinha... Ai, o bicho tá aqui ainda, mano. Que isso? Sai fora. Ah, beleza. Eu deixei pra lá, galera. Acho que tem alguma coisa pra cá. Vamos ver. Deve ter outro capacetinho. Toma. Ou não. Tem um hambúrguer aqui. Eu não quero hambúrguer, eu quero capacete. Vamos ver se tem capacete aqui, galera. Ai, ai. Não me pegue. Ok. Pera aí, bicho. Boa. É sério que eu vim aqui por causa de um coração? Eu não tô acreditando nisso, não. Tô encucada, galera. Ai, não me bate. Nossa, que precisão que... Ok, eu vim aqui à toa. Eu caí aqui à toa. Só sei disso, que eu caí aqui à toa. E agora? É, sério? Ah, galera. Será que a gente consegue voltar? Vamos ver. Porque, né? Pô, achei que ia ter alguma coisa aqui. Não tem nada. Bora usar o balão de tangerina. Vamos aqui, ó. Só pra garantir. Toma essa. Tomou na jabiraca. Ok, já solto pra cá. Ixi, quase que eu caí. Toma. Ai, meu Deus, você é pequenininho. Não consigo acertar. Consegui. Caraca, que precisão. 5 minutos pra fechar uma fase aí é sacanagem, viu? Sai, bicho. Sai, bicho. Toma. Aê, galera. Ai. Ai, ai. Ok. Eu sei que eu tenho que pular neles pra pegar. Mas eu não consigo. Consegui, ó. Ah, deixa pra lá. Socorro. Sai daqui. Vai. Ok. Uhul. Toma. Será que era... Ah, era pra cá sim, porque... Ah, quer saber? Nossa, tinham dois ali? Como assim? Sério? Acho que eu não tinha que cair aqui não, hein, galera. Mas eu caí. De boas. Essa fase tá gigante, cara. Eu achei que eu ia conseguir fazer duas fases aqui, mas não vou dar conta não, hein, galera. Ah, ali é o capacete dourado. Ah, tá só de sacanagem isso aqui. Esse bicho tem que... Eu vou morrer, meu Deus do céu. Eu vou morrer. Toma. Eu vou matar esse passarinho só porque ele tirou minha vida. Tô dessas, galera. Tô dessas. Sou vingativa. Toma, passarinho. Toma, passarinho. Ui. Deu uma rasteira nele. Quase que eu caí ali, galera. Beleza, acho que completamos a fase. Completamos? Completamos é nada, hein, galera. Aqui não tá terminando não, galera.
Então eu acho que pra esse vídeo só vai ser essa fase, pessoal. Pra não ficar muito comprido. Não quero também enjoar vocês com o vídeo, né? Oh, sai daqui. Toma. Beleza, o que que tem aqui? Eu morri! What? Ah, velho, mas que... Será que eu volto ao checkpoint? Vamos ver. Bora lá ver. Bora! Ok, eu volto num checkpoint. Nice, nice, baby. Sai daqui, passaronho. Não quero saber esses pássaros usados. Deve ter algum personagem que salta muito alto, galera. Não sei. Acho que bizarro. Eu fui por baixo que, tipo, eu acreditei mesmo que dava pra... Sei lá, passar ali, mas eu tava enganada. Oxi. Toma essa. Só vai. Eu sei que eu tô deixando coisa pra trás. Vocês vão falar, meu Deus, padrinho, você tá deixando coisa pra trás. Por favor, volte, mas... Calma, galera, calma. Vamos criar pânico, vamos criar pânico. Ok, parece um negócio ali embaixo, hein. Eu sei que eu tinha que usar esses negócios aqui pra cair. Ô, louco, adoro fazer isso, cara. É muito bom. Já peguei. Já peguei. Olha a menina aqui, boa. Galera, só falta um chapéuzinho. Eu acho que eu vou atrás desse chapéu. E deve estar pra cá. Olha, tem outra menina ali. Ah, que precisione. Ah, eu não posso não, posso não. Ali tem que ser outro personagem. Eu tenho quase certeza que é esse novo personagem que a gente vai liberar. Vamos lá. Vem. Liberamos a Gel... ok. Poderia ver as habilidades dela pra ver o que ela faz. Deixa eu ver. O que, que será que ela faz? Continuar. Boomer! Especial skill. Ah, só... ela tem um balão, é isso mesmo? E agora? Nossa, galera, a gente tem que pegar esses bagulho aqui, ó. Pra poder passar de fase. Ixi, nossa. Mas, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Sim, eu disse que ia fazer duas fases, mas não tem como fazer duas fases. A gente tem que pegar os itens pra poder progredir. Eu não sabia disso. Mas se vocês quiserem uma continuação, galera, não esqueçam de deixar o like. Isso é muito importante pra que eu saiba se vocês querem ou não. E me sigam no Twitter e curte também a fanpage do canal, que pra quem não sabe, é a página do Facebook. Todos os links na descrição. Obrigada a você que assistiu até aqui. Nos vemos na próxima. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.